de sobra. Use o botão de ultrapassagem.
aumente o ritmo antes de entrar. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 24,5 segundos. Esse botão de ultrapassagem.
4 segundos.
com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta. Baixe logo para a mistura 2.
essa, a frente é de 5,2 segundos.
radar da frente é de 6,7 segundos. A frente é de 8,4 segundos.
7 segundos. Usar o botão de ultrapassagem e queimar parte dessa energia.